Olá, estamos aqui hoje no workshop da Tabata. Tabata Paula, conhece esse nome? Vai fazer muito barulho aqui ainda, Assis, região, país inteiro. Do meu lado tem uma das alunas e a gente vai perguntar o que ela está achando do curso. Tudo bem? Tudo bem. Qual o seu nome? Marta Franco. Marta, você já trabalha com o salão? Já trabalho com o salão há 14 anos e sou de Pindamonhangaba. Vim para cá especialmente por causa da Tabata, uma amiga que eu conheço desde 2008. E quando ela me fez o convite, eu fiquei muito privilegiada de estar vindo para esse curso, porque eu conheço o trabalho da Tabata. E sempre quando ela apresenta algum curso, é coisas novas que vem para a gente. Então, meio que de pronto, falei com meus clientes e combinamos de atender todas antes para eu poder estar aqui neste evento. Gostei muito, viu? Que bacana. O quanto essa reciclagem te trouxe de novo? Muito, agregou muito. Isso, eu creio que vai agregar muito para o meu trabalho. As clientes estão todas com expectativas de coisas novas, né? Porque todo ano tem coisas novas saindo aí pra gente, de colorimetria, corte. E a Tabata, todo ano ela está inovando e ela vai buscar isso para poder trazer para gente sempre. Falar um pouquinho sobre o curso, tá aqui o Wesley. Ele é novo nesse meio de colorometria, porém já tá muito tempo já de carreira. Wesley, fala pra mim, como é que tá sendo pra você esse workshop? Você que ainda não trabalhava a fundo ainda, né, com a colorometria, tá conseguindo entender muito bem? A Tabata tá conseguindo passar pra você todas as origens? Pra mim ainda é novo, porque eu nunca tinha trabalhado nessa área de colorimetria. Mas eu tô amando, eu quero me aprofundar cada vez mais, porque eu preciso, que agora eu montei o meu, que eu sempre trabalhei de auxiliar em outros salões. Só que já faz 5 anos que eu tô nessa área e eu preciso me aperfeiçoar para atender meus clientes, né? Muito complicado ou ela conseguiu facilitar bem? Por enquanto tá sendo tranquilo, né? Mas vamos ver amanhã na prática. A expectativa de fazer uma prática num curso desse é bem interessante, né? A gente raramente tem essa possibilidade num curso de workshop ou que seja de qualquer... A parte de beleza, a gente não tem muita prática. Para você, foi um diferencial de estar vindo fazer esse curso? Sim, ela mandou mensagem para mim, eu conversei com ela. E eu adorei, porque ela falou para mim que ia ser mais prática do que teoria. E é isso que eu preciso.
Foi um privilégio para mim trabalhar com vocês, conhecer pessoas de diferentes personalidades. Aprendi muitas coisas com vocês também. Espero que essa parceria não seja apenas relacionada ao trabalho, mas também possamos tornar grandes amigos. E eu gostaria de agradecer por vocês terem me recebido muito bem e por ter sido sempre simpáticos e me ajudando quando eu precisei. Obrigado. Eu fiquei muito feliz, né, de participar nesse curso, né, da Tabata. Fazer novas amizades, novos amigos que eu vou levar para sempre, né? E eu gostaria muito de agradecer a Tabata, né, por dar mais essa oportunidade de estar aprendendo, porque ela é uma excelente profissional. Adorei o curso, foi maravilhoso. E acho que é só. Bom, eu gostaria de agradecer todo mundo, essa gente bonita que eu conheci hoje, né? Que o meu espaço, Deus me ama muito, eu já falei isso pra Tabata, sou muito amada mesmo. Então, colocou a Tabata para ajudar a divulgar o meu trabalho, que é um salão novo. Eu sou nova na área e as coisas estão acontecendo de uma maneira maravilhosa. Então, obrigado pra Tabata, pessoal da TV Viena, os profissionais que já são um sucesso, que hoje foram fantásticos, as modelos que foram embora, as meninas que fizeram a maquiagem, só parceria, sucesso, crescimento, dinheiro, sucesso para todo mundo é o que eu desejo, para todos. Tá bom? Muito obrigada.